chegou a ouvir a música, Emeta, a Crisálida? Não, sabe o que é? Eu sabia que era você, sabe? Eu digo, não, não precisa. Chega não. Na hora, a gente. Que na hora a gente vai fazer. Você vai ver. É uma guarânia muito louca. Gente. Guaraná. Guaraná. Não existe. Guaraná. Não é Guaraná, não? Guaraná. Então, é que assim, o projeto são 11 faixas, sim, né? E cada faixa é um convidado especial. De timbres, são instrumentos diferentes. É, nós estamos gravando a voz e a graviola junto com todas as ressonâncias possíveis. Sim, entre eu e ela, aquelas coisas que eu tenho. Então eu estou assim, está sendo muito interessante, porque essa faixa que eu vou fazer com você é uma faixa especial, porque um dia você falou para mim, eu nunca vou me esquecer. Quando você foi na minha casa, você falou assim, se você tem esse agudíssimo, você também pode ter um grave, o gravíssimo. E eu comecei a batalhar meu grave. E tô com uma oitava abaixo, maravilhosa. E eu compus ela inteirinha num agudo, agudíssimo, sim. Aí, quando chegou na hora da gravação, eu queria fazer o agudo e depois o grave. Mas daí o meu produtor, que é o Paulo Lepetit, falou assim, poxa, mas nós estamos fazendo tudo ao vivo, né? Como todas as músicas, voz e graviola ao vivo. Certo, então certo. Você faz a transformação, faz do grave pro agudo. Aí aconteceu uma coisa mágica, né? E aí eu comecei assim com o grave, né? Criso, briso, bripo, borboleta, albrinileu, as alegre, bela, bela e pétala de papel, libra, lisa, brida, zindeliza, lisa, bri. Butterfly and flower de flowery fleet, like a flea, borboleta, extravagante e travessa, vagabunda transmutante, qual um travesti. Finalzinho, né? Tem que botar coisas completamente assim, inesperadas. E as borboletas são surpreendentes também, né? Agora, não sei se piano vai ficar bom no piano, não, sabia? É? Por que você acha que é? Sei lá, acho que o piano tá muito. Não tem nada a ver com o mato, né? Nesse caso aí, né? Mas quer experimentar? Não, eu pensei assim, na transformação do grave. Que a minha voz transforma do grave para o agudo e a harmonia sempre é a mesma, você poderia fazer uma coisa como se fosse ao contrário de mim. Não, mas né? É isso que eu falei. Eu vi isso, exatamente o que você falou, que você pensou. Aí mas, Hermeta, agora você me surpreendeu. E que instrumento seria? É.
grava essa, grava esse pedacinho. Porque eu não vou decorar. Vamos gravar já, eu nem então. Vou escrever. Não, mas aí vamos fazer o outro. Eu já tenho a ideia desse, agora outro. Isso, outra vez também. De novo. Eu só vou fazer aqui. Até aqui. Até aí, vai. É. Agora outra vez. Agora vai. Vai. Parece uma polca. Não, eu vou pensar, não. Estou pensando como se fosse uma guarânia mesmo. É uma guarânia. Vai. Não, pera, não. Eu derrei o acorde, peraí, só um pouquinho. Aí. É isso aqui, vai. Aí, não sabe o que eu tenho que fazer? Para decorar, eu sou ruim, eu acho que eu vou ter que anotar. Porque eu, o que eu acho é o seguinte: eu estou enchendo de acorde aqui, mas a viola, como é o nome do instrumento? Craviola. A craviola não pode, eu não posso fazer um monte. Não pode. Não pode tirar a simplicidade. Emeto, sabe? Eu então acho é melhor, eu vou pegar a minha sanfona de sovaco, como dizia o Sivuca, né? E depois, se você quiser fazer alguma coisa percussiva no piano... Não, e aquelas coisas que você fazia dentro do piano? Você nunca viu isso. Vou deixar para na hora, não vou fazer agora. Não. Já viu isso aqui? O negócio da água? É. Uau! Então, pode deixar que eu faço assim. Você vai ver que lindo. Até imitando a borboleta voando, né? Andando por cima do açude. Nossa, aí você pode fazer junto com a minha voz quando eu faço isso. Deixa comigo. Não dá. Já fiz isso, um monte. Escutando aí, para mim fazer, por exemplo, eu teria que, para fazer junto a harmonia, certo? Uhum. Ou para mim fazer inversões, né? Eu tenho que ser ou atonal de uma vez, né? Ou então eu pegar um papel e copiar. Mas esse negócio do semitom que eu faço na craviola, sim, isso. É, se você fizer em um invertido, eu aprendi isso com você mesmo. Sabe aquela coisa de fazer o canon que o Arrigo faz? É, porque se você tivesse cantado, bom, vou pro estudo. Quer cantar essa música agora, você vai lá e canta sem viola, sem nada. E eu vou e harmonizo. Aí é outra coisa. Sim, seria mais solto. Aí seria mais solto, entendeu? Porque aí eu vou partir para outros caminhos, entendeu? Não quer dizer que os seus não são maravilhosos também. É. Ah, você, tem, agora tem uma canetinha aí ou não? Tem. Piloto. Ah, essa piloto. Porque eu só componho no visual, né? Esse é o primeiro. Esse é o primeiro. Primeiro, né? Peraí, só um pouquinho. Que não tem o Mi. Pronto. Aí que vem o outro com o Mi. Isso. Mi no baixo, tudo bem. Peraí só um pouquinho. Deixa eu ajeitar aqui que eu estou fazendo outro. Tá, olha aqui. Isso. É menor com Mi no baixo. Isso. Pronto. Pronto. Aí vem aquela parte percussiva que eu falei para você, que é a ideia do canon, né? Que é... Certo, sim. É tudo visual para mim, eu não consigo. Si bemol. Eu vou ficar sabendo. Por que que essa crisálida? Essa transformação de todos os tons. É porque tem todos os tons. Estou descobrindo isso hoje. Bom, aqui eu faço esses três.
Porque vamos fazer de novo, vamos fazer de novo, tá, que eu vou mudar a inversão aqui, vai. Esse é os três, né? Isso, tá certo? Agora vai. Agora o próximo. Isso aqui é só um... É uma nota tãozinha, tem, né? Lógica, quase não tem lógica teórica, não, porque eu escrevo do meu jeito, que eu não fui para a escola. A escola é a escola do mundo, então... Incrível isso. Então, mundo. Aqui, eu botei eu um mi no baixo. Mas isso ajuda muito. Aí, eu vim aprender isso com 40 anos. Ai, agora... Isso. Vamos fazer só isso aí, velho. Aí depois... Aí volta pra cá de lanço, né? Aí então quando isso aqui é duas vezes. Aí sim, mas isso aí nós não escrevemos ainda não, né? Já escrevemos. É, então, eu tô aqui com ela. Peraí, deixa eu botar aqui pra eu saber onde é que eu vou. Aí? Aí volta. Aí... Isso, tá. Legal, né? Vai daí, Edu. Vai. Bom, vamos lá. Tem mais uma sequência. Isso. Que eu esqueci. Então, é isso que eu tô achando. Eu tô achando, que é mais uma sequência. Então vamos... Eu tá anotado ela. Você fez da outra vez. Então vamos fazer... Isso, pra voltar, tá? Pra voltar. Já voltou. Aí... Tá. Voltou pra cá. Pronto. Oh, pegou, já dá pra gravar. Pegou. Dá pra gravar. Tá. Pronto. Ufa! Isso. Então é o seguinte, parei o piano, vou tocar copo com água, tá? Sobre isso aí. Esse piano não tem nada a ver com isso, não. Ou eu faço ou não faço, entende? Eu vou criar muito mais com o meu copinho com água. Então arruma copo com água aí e a escaleta, que aí eu já gravo aqui de um e outro. Piano não. A viola tá boa, cheio de piano, cheio de acorde agora, gente. Tirar essas partes da frente. Bora, vai. Olha ali. Isso.
Faz um gargarejo com um café. Quente é foda. Viu? Pode soltar? Coisa que eu cheguei aqui, eu olhei para a manga do seu paletó, da sua camisa, né? E eu agora eu sempre faço isso, tenho feito isso. Borboleta, crisálida. De palarva, palavreta, crisálida, brisoleta. De lagarta, borboleta.